Um agente do FBI tem sua família assassinada por criminosos, e para se vingar, ele usa toda a sua experiência e se torna o justiceiro. Para muitos fãs desse personagem, essa foi a melhor adaptação lançada nos cinemas. Então confira nesse vídeo algumas curiosidades sobre O Justiceiro, lançado em 2004. O projeto foi escrito e dirigido por Jonathan Haslang. Para desenvolver a história, ele criou um storyboard com todas as cenas de ação. Isso foi feito por conta do cronograma apertado da produção e também devido ao baixo orçamento. Jonathan ficou desanimado quando soube que não receberia um orçamento suficiente para fazer o filme. Ele comentou que para realizar o projeto, o estúdio tinha que liberar um orçamento de 64 milhões. No entanto, ele recebeu apenas 32 milhões. Por conta disso, ele teve que reescrever o roteiro. No roteiro original, havia uma cena que mostraria a trajetória de Frank Castle como militar. No entanto, essa sequência teve que ser cortada do projeto. Segundo os produtores, isso teve que ser feito justamente por conta do orçamento do filme. Uma curiosidade que poucos sabem é que inicialmente o ator Thomas Jane não queria ser o Justiceiro. O motivo disso foi que ele não se via como um ator de super-herói. Ele só aceitou participar depois de saber a história do personagem e o motivo de sua vingança. Thomas Jane realmente se dedicou muito a esse filme. Para você ter uma ideia, ele passou por um treinamento de 6 meses para interpretar o Justiceiro. No caso, ele treinou com alguns membros da Marinha. Sua preparação envolvia musculação, artes marciais e manuseio de armas. As acrobacias desse filme foram coordenadas por Gary Imans. Ele projetou todas as cenas com efeitos práticos, justamente devido ao orçamento relativamente baixo. Um fato é que Thomas Jane realizou 90% de suas próprias acrobacias. Inicialmente, o logotipo do Justiceiro seria bem mais chamativo, assim como mostra essa imagem. Porém, muitos fãs não gostaram da ideia quando viram uma exibição do filme. Isso fez a equipe mudar a tonalidade do logo, o deixando dessa forma. A versão final do Justiceiro deveria ter 2 horas e 40 minutos. No entanto, o diretor decidiu cortar algumas cenas do filme. Nesse caso, foi tirado 35 minutos do projeto. Boa parte disso foi feito para deixar tudo mais objetivo e direto. Fora que algumas cenas violentas também foram cortadas. Para interpretar o Russo, a equipe contratou o lutador profissional Kevin Nash. Ele, por sinal, deu muitas dicas na hora das filmagens. Infelizmente, enquanto filmava sua cena de luta, o ator Thomas Jane acidentalmente o esfaqueou. Ainda falando dessa cena, os atores foram substituídos por dublês nas partes mais perigosas, como na queda da escada. Para realizar isso, os dublês Michael Owen e Jeff Moldovan ensaiaram por várias horas como a queda deveria ser, já que se tratava de algo bem perigoso. A cena em que mostra a família de Frank em Porto Rico, na verdade foram gravadas em uma praia em Tampa. A produção criou estruturas para realmente parecer casas e cabanas. Já o exterior da boate, apresentado no filme, era na verdade um banco localizado no centro de Tampa. O Justiceiro começou a ser gravado em 2 de agosto de 2003 e foi até 14 de outubro de 2003. As gravações, em sua maior parte, foram realizadas em Tampa, uma cidade na Flórida. Aliás, filmar lá teve seus altos e baixos. Por um lado, a parte central da cidade não possuía casas, o que facilitou as gravações. Mas apesar disso, a cidade sempre sofria com tempestades que aconteciam de repente. E como você deve imaginar, isso afetou a equipe.
A atriz Rebecca Romijn também participou de outros filmes baseados em quadrinhos da Marvel. Ela interpretou a Mística em 4 filmes do X-Men, sendo eles X-Men O Filme, X-Men 2, X-Men O Confronto Final e X-Men Primeira Classe. Basicamente, John Travolta era o ator mais conhecido do elenco, mas para promover o filme, ele permitiu que Thomas Jane tivesse seu nome em primeiro lugar nos créditos de publicidade. A propósito, John fez questão disso, já que ele não era o ator principal do filme. 5 GTOs idênticos foram construídos para o filme. 2 deles acabaram sendo completamente destruídos durante a produção. Este veículo foi escolhido com o objetivo de desvincular da primeira versão lançada em 89, na qual o personagem pilota uma moto. Para você que não sabe, essa não foi a primeira vez que o Justiceiro teve uma adaptação para o cinema. Em 1989, Dolph Lundgren acabou interpretando esse personagem. Já em 2004 foi lançado esse filme. Em 2009 foi lançado O Justiceiro em Zona de Guerra. Em 2017, o personagem ganhou uma série na Netflix. Esse foi o primeiro filme do Justiceiro a apresentar a caveira como sua marca registrada. Digo isso porque no filme anterior, Frank nunca usa essa logo em suas roupas, apenas no cabo de suas facas. O Justiceiro foi lançado em 16 de abril de 2004. Só nos Estados Unidos ele conseguiu arrecadar 13 milhões de bilheteria. Isso tudo ocorreu em seu fim de semana de estreia. No total, o filme arrecadou 54 milhões de bilheteria, contra seu orçamento de 32 milhões. Apesar de não ter sido um grande sucesso comercial, esse filme ganhou um grande público assim que foi lançado em DVD. Para você ter uma ideia, a versão em DVD esteve disponível em 7 de setembro de 2004 e vendeu quase 1 milhão e 800 cópias em apenas 5 dias. Isso fez ele se tornar o número 1 em vendas naquela semana. Após o lançamento desse filme, uma sequência chegou a ser planejada, mas infelizmente não aconteceu. Eles não fizeram uma sequência por diferenças criativas. O projeto então acabou sendo descartado, mas um dos roteiros foi reformulado para O Justiceiro em Zona de Guerra. Então é isso, se você gostou dessas curiosidades, já deixe seu like e se inscreva aqui no canal. Comente também qual das adaptações é a sua preferida. Tamo junto e até o próximo vídeo.